Igual. Minhas senhoras e meus senhores, muito boa tarde. Bem-vindos ao tem o torneio Challenger e o torneio ATP conquistado em 15 anos do ano passado. Já conseguiu chegar a 58 do mundo. Em 2017, alcançou a quarta ronda do Masters 1000 de Indian. Tem 24 anos, feitos a 16 de abril e é número 57 do mundo. É norte-americano e começou a jogar ténis com apenas 3 anos. Também prefere superfícies duras e foi número 1 em singulares e pares em torneios universitários no seu país. Só não joga quando está a estudar para acabar o curso. O Drone Sprague tem 7 vitórias em torneios Challengers e IBF. Tem mais de 1 milhão de prémios na sua carreira. Senhoras e senhores, Mackenzie McDonald. Yoshihito Nishioka é japonês, tem 33 anos e este é o seu Yeah!
do Roma.